Cemitério Alto da Cruz, São Domingo do Maranhão. Vamos dar uma visita, fazer uma visita aqui. Olha, rapaz. Vamos lá, já. E aí? Tá fazendo as matérias aí. Tô fazendo a matéria e o Fidel tá vendendo água. Ei! O Fidel tá fazendo aqui um... vendendo água de coco, né? Vendendo água de coco, água mineral. Pois é, filho. Então manda aí um recado aí pra galera de São Domingo, que... pra quem não conhece o Fidelis, né, filho? É. Pra quem não conhece o Fidelis, eu sou o Fidelis da água de coco. Vamos tomar água de coco todo dia para continuar jovem e com saúde. Certo. Muito bem. E a minha é a melhor que tem. É a melhor? Sem adoçante, sem conservante, sem água de torneira. Rapaz, que tinha uns cabos que vendia aquele melão. O que é melão? Vem. Ele bota aquele negócio adoçante. Bota? Eles cortam e pinga adoçante, o cabo é doce. Vai e compra. Eu ia falar. Aquilo é uma enganação, né? É, pois é. Vou fazer aqui uma visita aqui. Olha a velinha. Quer dizer que você assiste o baú? Assisto. Mas você tá agora no baú agora. Tá? Que recado você manda aí pra galera de São Domingo que gosta do baú? Recado é pra seguir aí São Domingo aí. Seguir o Altemar, né? Altemar, é. Seguir aí, que ele é desde as antigas aí. Olha a vela, pois é. Meu teu nome? Jardel. Ô Jardel, aqui o vídeo vai ser postado aqui ao meio dia aí. Você pode fazer o seu comercial das suas velas, né? Que o pessoal aqui não tá ainda. Olha, galera, quiser comprar a vela que tá na promoção aqui, ó. 3 por 20 e essa daqui é a unidade de 5 reais. E tô tocando, a vela esse ano tá cara. Tá bom, valeu. Muito obrigado aí, meu abraço pra Altemar. Tá ok, valeu aí, gente. Olha a vela, olha a vela. Cadê a coisa toda rápida, velho? Olha a vela. Volta daqui a pouco. Não vou colocar esse vídeo aqui pra gente. Ei, meu. 5 reais e aqui é 3 por 20. E aí é boa, essa daí é prova da assim, estamos fazendo aqui uma visita hoje, dia de finado, cemitério Alto da Cruz, São Domingos do Maranhão. Tudo bem limpinho. Pouca gente aqui no cemitério pela manhã. Aqui é o meu amigo Robson, meu vizinho, colega de farra. Está aí o nosso amigo Robson.
Ninguém já corre. Já corre do Inácio, hein? Não. Pra... fica pra ali, agora que eu venho. Ei, neguinho. E aí? Tem um grauzinho aí. Ligando aqui no... Vou mandar pro... pro Paraupeba. Que teu pai, né? Não, teu pai não. O pai ainda tá vivo ainda. E aí, mano? Ó, tu não me filma, não. Não, a gente não pode filmar a gente feio, não. Ô, pois é. Oh, graças tá certo, a Deus, que tá graças a Deus. Falar assim, o nego se zanga. O nego se zanga, esse jeito que é bonito. Pessoal orando ali, pode. Ei.
hora de reformar. Onde se anda a torneirinha? Aí, eu já ia lá, né, tá? Vamos... Pode filmar aí? Pode filmar aí? Saiu o túmulo do jogador Neto Maranhão, e essa é a irmã dele, né? Faleceu ainda quando jogava no time de Potiguar. Eu vou fazer aqui para o próximo trabalho. Mas eu vou fazer aqui para o próximo trabalho.
E onde estão sepultados o pessoal da família Teixeira. Vamos chegar aqui no final do cemitério aqui. E aqui nessa casinha tem o túmulo do prefeito, ex-prefeito Edmilson Pereira, que foi assassinado. Edmilson Pereira. Vamos passar ali e vamos atrapalhar. O nome? Tem o seu apagado, mas tem aqui no final, filho, filho. Filho, né? Já se dorme, né? É. Zé Isidório. É meu pai. É teu pai, né? É. Ah, tá. Você se confunde, né? É, obrigado. Ah. Lá de casa. E aí, tá tudo pra dentro de casa. Olha, não tem nada. Só pra pegar, nossa.
Essas três, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. São seis. É, todo esse pessoal aqui, eles morreram de acidente. Um dia só. Que é da família do Belchor Almeida. Que é da Benedita. É tu, mano, ele ensina dele pra ficar no Instagram. Maria, né? É. É. Doutor Arlete, aqui é o doutor Arlete. Esse aqui é o seu esposo. Tudo morreram de acidente. Aqui, nessa parte aqui, morreu o pai da doutora Arlete, morreu o marido, morreu o filho. É. Tudo de acidente de carro. Agora eu vou visitar ali o túmulo da minha mãe, do meu pai. Maria Nunes, Maria da Conceição Nunes e Manuel Pereira da Silva. Que é do meu pai, Manuel Pereira da Silva, e aqui da minha mãe, Maria Nunes. À tarde o pessoal já vem acender vela, somente à tarde. Não é? Mais nada aí não. Ei, cabeça, velho. Leva, dá pra gelar. Esse carro bolado tem lá ainda.
tô sem agora. Rapaz, tem nem um pequenininho lá. Tem não. Onde é que ela para aqui? Ela para aqui, não vendo não. Eu tinha um carro pequeno lá do meu amigo, tô dentro de um carro pequeno. Tá beleza. Da hora. Carro pequeno de plástico, tem muito na feira. Aí. Quer carro pequeno? Tu compra do Dedé, lá da rua. Compra os carrinhos do Dedé, que ainda sobrou lá na rua do Paú. Aqueles coceldores do Dedé, tu lembra? Ave Maria. Acabou? Eu lembrei ali. Ah, opa. Aí. O cruzeiro aqui, onde o pessoal acende vela. Retornar. Essa aqui é bem antiga, viu? Tá caçando da família? É, o rapaz mandou vir entrar na cova aqui, mano. Ele, se não tiver o nome, fica meio complicado, né? É. E muitas vezes ela cai, queima. Tem um de sobrinho meu aqui. Foi enterrado em 82, aí fica bem ali imprensadinho, acaba... porque eu já aprendi o caminho. E... aqui...
Bom, aqui é onde fica, tá sepultado um sobrinho meu, então. Tem dois sobrinhos meus sepultados aqui, e foi sepultado na década de 80. Tá nesse imprensadinho aqui. Hoje, gente, vamos terminar aqui o nosso passeio aqui dentro do cemitério, dia 2 de outubro de 2022. E voltaremos a qualquer momento aqui no canal Baú do Teu Mar.